Olá pessoal, eu sou Carlos Armit, aqui do Astrologia Sistêmica. Achei que eu ia dar uma descansada agora à tarde, mas quando eu estava terminando de gravar e editar o vídeo que acabei de lançar agora sobre a Lua cheia de amanhã, aconteceu esse terremoto ali no Mar Egeu, né, pegando a Turquia, a Grécia ali. Ainda estou vendo as informações, mas já fui procurar os elementos astrológicos para colocar aqui para vocês. Uh, o que está que acontecendo e é preocupante é preocupante porque a gente nem chegou ainda né nessa lua eu ia preparar mais no final da tarde de hoje um vídeo de balanço do mês de outubro né, porque eu lancei lá no começo de outubro eu falei que eu, esse mês ia ser um mês que nós íamos atravessar a hora mais escura né e realmente nós estamos aí com a segunda onda vindo do, do da covid-19 com tudo aí e estamos vivendo essa situação toda de uma mexida muito grande nas placas tectônicas, com aquele terremoto que teve no Alasca, terremoto que está tendo na Antártida 50 mil terremotos da Antártida né? e está muita mexida a questão do vulcão Kilauea, o Etna que está mexendo de novo, e hoje nós temos esse terremoto. Então tem muita coisa aí uh, se configurando que não está cheirando bem, né? Então a gente vai dar uma olhada aqui rapidinho no que eu pude apurar, depois, mais para frente, a gente pode, à medida que os eventos forem é, tomando corpo, aí a gente vai depurando mais essa história. Mas vamos dar uma olhada primeiro para o mapa astrológico do momento exato ali, né? no horário em que aconteceu esse terremoto ali no Mar Egil. Acompanha aqui comigo. Então o terremoto aconteceu nesse horário local, né? Que é ali a, a região da ilha Samos, que aqui no meu mapa, no meu programa de astrologia, ele não tem esse local registrado, então precisei colocar as coordenadas, fui pesquisar as coordenadas do terremoto, né? e está aqui, gente. Olha só que interessante essa quadratura T aqui, né, da Lua, que ainda não entrou em touro, ela vai entrar em touro para fazer aqui, a hora que ela juntar com o Urano, fazer a oposição e a Lua cheia de amanhã. Então se ela já está assim, gente, imagina a hora que ela chegar aqui. Eu estou até com medo do dia de amanhã, né? Com tudo isso que está acontecendo aí, porque se já, olha aqui, ela faz uma oposição com o Mercúrio que estava sofrendo essa quadratura. Inclusive eu falo no vídeo. Uh, é O vídeo imediatamente que eu acabei de, de postar, gente, se não apareceu nas notificações para vocês aí, porque o YouTube está meio confuso com essa coisa de notificação também, eu não sei o que está acontecendo, mas dá uma. Ó, entra no, no canal, entra lá nos vídeos, os envios, né? Os envios vai mostrar o, o, a, na sequência em que eu fui colocando os vídeos. Então o vídeo imediatamente é esse aqui, que eu estou fazendo agora. É, eu mostro essa, essa quadratura que eu falo sobre essa quadratura de Mercúrio com o trio aqui ó, na casa 12. Mas olha o que interessante no local ascendente Urano gente Aquário Urano né, a força disruptiva de Urano que eu acabei de falar lá no vídeo eu te expliquei toda a questão da força disruptiva do, do Urano justamente a hora que eu estava falando aqui gravando estava acontecendo o terremoto né não é minha boca não, viu gente? Pelo amor de Deus, <laughs> é a questão da astrologia. Então, assim, é, tá, tá aqui, ó, configurado essa cruz T que formou aqui no, no céu nesse exato momento. E olha só o que aconteceu. Alguma, cerca de uma hora antes de acontecer o terremoto, quem estava que passando sobre essa região? Que o terremoto aconteceu aqui, ó. Foi essa região que aconteceu o terremoto. Foi aqui nessa região aqui, ó, que aconteceu o, o terremoto, como vocês podem ver aqui, né? Nessa região do mar Egeu, nós tivemos também terremotos aqui, ó, na, no Alasca, hoje, daqui a pouco a gente vai mostrar aqui. Então foi nessa região aqui que aconteceu o terremoto. Como vocês podem ver aqui, né, Essa, essa terremoto muito forte. Nós tivemos aqui também na região, hoje, do Alasca, de novo, né, onde já aconteceu esses dias aí. Ontem nós tivemos aqui de novo, na Antártida. Aqui, ó, na Mesoatlântica, um terremoto também aconteceu agora há pouco. Né? Então, tá mexida a coisa aqui, gente. Quem estava passando era justamente o trio aqui, ó, a linha do trio. Plutão bem em cima aqui, ó, bem no lugar onde aconteceu. Uma hora antes de acontecer, gente. Pois essas linhas caminharam em direção à Itália aqui, e agora já devem estar passando para o meio do Atlântico lá, né? Então elas, elas vão caminhando nessa direção aqui, ó. Bom, é isso daí que a gente tem por enquanto, né as, as informações referentes a esse terremoto. Vem vindo aí, então, essa Lua que vai pegar Urano, é um planeta disruptivo, então a gente fica imaginando, né, se a energia da Kundalini da Terra que estava para espreguiçar já foi desperdiçada agora nesse terremoto, ou se tem mais coisa por vir por aí. Né? Nós temos ali naquela região muito próximo do que aconteceu o terremoto, a gente tem o, o vulcão uh, Strombolo e o Etna, que estão ali muito ativos também. Né? Então, Itália que se, se cuide aí nesses dias, principalmente amanhã, por conta dessas ativações aí. Bom, eu vou ficando por aqui. Até o nosso próximo encontro, nosso próximo vídeo. Se você gostou desse vídeo, dê um like aqui, deixe seu comentário, o que, que você acha que vai acontecer com todas essas ativações, né? E se você ainda não se inscreveu aqui no canal, se inscreva apertando o botãozinho para uh, aparecer inscrito aí e também o sininho para receber a notificação dos novos vídeos. Tá? Até o nosso próximo vídeo um grande abraço.